Tá, a gente falou muito da infância, da juventude, da criança, mas hoje em dia se fala muito do adulto com transtorno do, transtorno espectro, do, espectro, do espectro autista. autista. Entendeu? Eu sei falar. E, gente, é porque é trava-língua. O nome dela, o que ela faz, é muita coisa. Mas, ó, eu vou, vou pegar, tá? Sim, é, a gente fala muito... Mas eu acho que hoje tá se falando muito do adulto também, Sim. né? É, muita gente tem, agora hoje, com tanto o avanço da medicina, o avanço das informações, a gente tem descoberto que muitos de nós podemos ser autistas. Sim. E aí como é que é feito o diagnóstico, os graus, como que é? Então, é, geralmente vai chegar para nós com o diagnóstico tardio autistas de um funcionamento cognitivo bom, que foram se desenvolvendo, foram indo na escola, não tiveram atraso na linguagem, lembra que eu falei na primeira infância? Uhum. Foram, eram mais quietos, mais tímidos, uh, tinha algumas manias que todo mundo tem e foi passando, foi passando, até que chega um momento onde a demanda social começa a ficar muito uh, exaustiva. É, a gente tem alguns termos que chama de Shutdown, shut down, que eles têm realmente uma, uma explosão do cérebro, fica sobrecarregado, né? No mitidal, eu, eu não sou muito boa de, de nome inglês não. Metidão, é, que ele fica com uma sobrecarga, às vezes com crises de raiva, não sabe expressar sentimento, porque uma das características mais uma volta lá, eu volto lá na primeira infância: tá. é regulação emocional e sinais de saber fazer leitura social. Mas, por exemplo, fala que ama o que odeia, isso, tem Sim, isso? sim, mas ela não consegue pegar na, no que a gente fala nas entrelinhas. Uhum. Né? Eu não preciso falar pra você. É, não gosto de você. É só eu dar aquela olhada tá, assim, né? Tipo. Acho que não gosto de é, você. Acho que não gosto de você. E já entende. E já entendi. O autista, autista não. O nível de suporte 1, um, muitas vezes ele vai passar batido. Ele foi le sendo levado. Hum. E aí a demanda social foi indo. O que eu observo, tá? É, agora, com a questão da pandemia, que a gente ficou praticamente muita gente ficou trancada dentro Isolada. de casa, desolada. Uhum começou a se ter mais diagnóstico. Tá? isso é uma observação minha, não uhum. tem estudo científico sobre isso. Uhum. E muitos casos que eram equivocadamente tratados como depressão, transtornos ansiosos, que podem estar associados, sim, uhum. mas a base, o, tra o tratamento base é sobre o autismo. Ele pode ter o autismo e depressão. Então, depressões que você não não tinha muito uh, resultado nas, na, no tratamento com medicamentosos ou com as terapias porque o enfoque não era sobre as relações de como ele entendia o mundo então aí chegar começaram a chegar os adultos então mas o diagnóstico com adulto é basicamente Por... ficou, parou em alguma situação é ali é, por exemplo, você falou que não entende uma indireta, por exemplo. Sim, não entende uma indireta, é, tem dificuldade das relações, se manter no, num trabalho, porque ele não consegue fazer uma leitura do ambiente, então ele não consegue fazer. Dificuldade nos relacionamentos sociais, é, com, entre pares, né às vezes está casado, não consegue entender o que, o que acontece nas, nas relações. Eu não sei onde que eu li esses dias, né, que a esposa ou o marido tinha que falar, eu quero isso, eu quero... Aquilo. Se não falasse a não pessoa não Lá, a pessoa não captava, então passa muito a pessoa não é romântica, sabe assim, seia é fria assim. E seca e às vezes fala assim não gosta de mim, não é uma, uma forma que ele não consegue de expressar, isso é regra, não é uma das características eu conheço um monte de, de, de pessoas que estão dentro do espectro e tem essa característica mais é, não tem problema disso, mas tem muitos outros que têm, uhum. tá? Então dentro do, do diagnóstico tardio, geralmente são, criança, são adultos que tiveram comprometimento no que a gente chama de na cognição social, de como ela se relaciona com os pares. Mas dava um jeitinho aqui, a mãe a, o pai dava ali, tinha uma e foram levando, né? Uhum. Só que chegou uma hora que alguma coisa. Aí essa pessoa procurou terapia procurou, e descobriu. Procurou terapia porque a ciência evoluiu, né? e aí não se ficou mais nas questões das relações a ah, não tem culpa da mãe uhum. que não teve contato visual uhum. nem culpa do pai existe um funcionamento do cérebro que é diferente que faz com que ele mantenha esses contatos dessa forma uhum. então é uma, uma descoberta para esse adulto né a partir do momento que ele tem é, essa que ele vai em busca dessa desse diagnóstico a gente vê que existe uma li Libertação. Eu sou assim, não porque eu sou mal educado, porque existe essa. Uhum. Né? Às vezes a pessoa tá passando assim, ó. Quem tem TDAH também faz muito isso. Passa assim, não fala oi. Né, tá ah, pensando é? muito assim, na, tá, tá lá pensando no, no que tá vai acontecer. Uhum. E você passa, não fala oi, você não percebe se a pessoa tá triste, tá com dor. Continua a vida. Então ela acaba sendo libertadora a partir do momento que não é que ela tá fazendo aquilo propositalmente, hum. é porque ela tem realmente. Se a gente tá falando de contato visual, de imitação, de atenção compartilhada, de controle da, das emoções. Olha quantas áreas do cérebro ele precisa estar tá fazendo para buscar essa interação. Áreas mais comprometidas e áreas menos comprometidas. De, De certa gente... forma, então, a pessoa é técnica, né? Ela ela é... vive tecnicamente. Pode ser. Eu acho que é um Nossa, gostei. Gostou? <laughs> gostei, adorei, gente. Eu amei. Tô amando <laughs> também, gente. Deixa eu falar, chegou mais pergunta. Ah, você seria concluir alguma coisa? Desculpa. Não, eu eu acho que é por aí, né? O meu raciocínio tá Tá nessa linha de, de ser mais é, direta. Uma pessoa que não vai muito cheia de. Ou então ela se esquiva. O que, que ela faz? Ela se, se esconde. Pra ela não ter que ter a interação. Interação, entendi. É, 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 gente, isso não significa que vocês têm que usar isso como desculpa pra não me complementar. É, é passar, verdade, tá. Vamos lá. Ou é... então, uma outra coisa. Ah. Ou então é em excesso. Oi, Ai, oi, menina. oi, oi Então a gente Nas precisa crianças... conversar <laughs> Nas... Ai, eu tô preocupada Nas crianças pequenas isso pode acontecer bastante Aí antes de eu ler aqui a pergunta o, o... Acontece, por exemplo, assim Você é adulto E aí você descobriu que você tem Transtorno... Isso. Do espectro autista, autista, você descobre, você não tem já um preconceito formado, você fala, não, eu não tenho isso, eu não quero ter isso, eu não sou assim. É, e agora? Tem pô, Tem essas pessoas que dão a negativa do que tem, é. Tem sim, tem? tem. Eu acho que tem caído por essas oportunidades de você, a gente tem o, o, alguns grupos, tem caído muito essas questões, mas assim o preconceito vem às vezes da, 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 até da gente mesmo, sim, né? Sim. É, ou então existe assim a, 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 existe essa condição, ah não, não é nada disso, é tudo modinha. Então a gente ah. tem que ir desconstruindo esse, esses mitos, né? Uhum. E, e tornar. Eu sempre é claro que é, uh, você ter uma condição, você tem que passar a ter conhecimento dessa condição, né? A gente tem que... É, se, a, se ela chegou até naquele patamar... tem Eu tenho pessoas que, que têm cargos, que têm faculdade, que tem E ela chegou, a gente tem que ver pelo lado positivo. Sim. Não pelo lado... Quanto que a pessoa foi resiliente e suportou até aquele momento, até ter construído esse diagnóstico? Ela teve... Ela foi muito persistente. Então, eu sempre. Esse é o meu jeito de trabalhar. É o jeito que eu acredito, através de muitos anos de experiência, que é a partir do ponto positivo que você tem que partir, né? Então, eu sempre brinco, falar ó, oh, tem um artista tal que te, tá dentro do espectro. A gente sempre pergunta, Mas você analisa assistindo a TV? Não, ah, tá. Tá. Isso, isso tem. Já. Não, ainda ah, tá. não, gente. Ainda não. Ai, tô vendo não. a novela. Eu acho que a Fernanda <laughs> Montenegro. Ah, é que assim, eu não vou citar nomes, mas tem alguns. Ah, tava na mídia aí. Vocês dão um Google lá, que vocês vão ver que tá na. É ah. tá na... que não algum é um problema. Algum... Não, não, não é, jeito, porque não. isso não é limitador, assim, não. entendeu? Não, tanto que tá na TV, tá na fazendo TV. arte. E, te... e teve. É, o diagnóstico tardio. Uhum. Então, não tem problema. Eu uhum. acho que a condição a gente tem que levar a autoestima das pessoas para isso e a gente ah oh, nossa coitado não, não, não. eu não sou dessa, eu não sou dessas é, eu, sou eu das... acho que entra no momento de não coitado mas no um momento de cuidado isso. e a gente vai chegar sobre isso que são pessoas periféricas por exemplo ah. pessoas em situação de, de pobreza de vulnerabilidade, vulnerabilidade que possivelmente quando descobrem que tem alguém autista, autista dentro de casa deve sofrer um, um tanto quanto mais Sim. né